Ai, meu Deus, assim não dá. Eu preciso de uma solução. É impossível viver assim. Meu Deus, tudo tá errado na minha vida. Tudo tá errado. Vai tudo pra trás. Eu preciso de uma solução. Calma, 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 que tudo vai dar certo. Que a solução vai aparecer. Mas como? Que solução? Ai, meu Deus, eu preciso de algo imediato. Eu preciso de uma intervenção divina. Eu preciso de uma ajuda. Isso! Ai, paizinho, por favor, me ajuda. Eu preciso de um anjo protetor. Eu preciso de um anjo da guarda. Isso! Um anjo da guarda. Uhul! Silvia! Você pediu? Então. Estou aqui. Ok. Entendi que você não entendeu. Que bom que entendeu que eu não entendi. Mas quem é você? O seu anjo da guarda, ora bolas. Não era o que você queria? Veio direto da parada gay? É... anjo da guarda? A senhora? Epa! Não me chame de senhora. Senhora, não. Isso me deixa... mais velha. Me chame de... Lice. Ok? Lice. Isso, Lice. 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 Lice de felicidade. Fe-li-ci. Lice. Felicidade. Entendeu? Tá, entendi. Lice, felicidade. É, faz sentido. Vamos ao que interessa? Vamos lá, querida. Diga-me o que você precisa. Porque eu não tenho muito tempo. Vamos, menina. Vamos. Silvia. Silvinha, diga lá o que você quer. É que... isso não parece real. É, parece que eu tô sonhando. Sonhando? Não, você não está sonhando. Eu sou seu anjo da guarda. Agora diga. Diga o que você precisa. Ai, mas é que... Mas o quê? Vamos logo. Fala o que precisa. É que pra mim, anjo da guarda é um ser calmo. Tranquilo. Ah? Meditação. Não. E todo de branco também. Mais uma desinformada. Em que mundo você vive, querida? Eu sou o seu anjo da guarda, Alice. Agora senta aí. Agora diga-me o que você precisa. Que eu não tenho muito tempo. Não dá. Eu preciso de uma solução. É impossível ver... Dá oi. Oi. Diz quem tu é. Quem tu é? Eu sou a Alice. Do quê? Alice não. Eu sou Alice.